Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Ontem tive uma insônia da braba, sabe? E acabei acordando tarde hoje, mas olha que dia lindo! Falei, quer saber? Vou dar um pulo lá na chinesa, se é que tá aberto, né? Porque agora que esse estado de pandemia, aquele novo estado de emergência de novo, não sei se vai estar aberto. Então, gente, resolvi sair. Eu vou lá na chinesa ver se eu encontro fita adesiva para lacrar umas caixinhas que eu vou deixar aqui guardadas e para deixar tudo em ordem antes de viajar. E vou fazer uma pré-mala também para ver o que que eu vou levar, o que que eu não vou levar, se eu vou ter que levar a mala grande, se eu vou ter que levar a mala média. Eu queria levar a mala média, sabe? Mas não sei se vai dar, porque eu tenho muita coisa. Queria evitar de levar muita coisa, fica pesada para eu ficar baldeando para lá e para cá, né? Mas em contrapartida também, se eu levar a mala média, pode ser que não caiba tudo que eu queira colocar, né? Então vamos ver o que que eu vou fazer. Vou fazer uma pré-mala agora e vou ver o que que eu vou levar, o que eu vou deixar, se vou ter que comprar uma mala grande ou levar aquela minha mala grande que eu tenho aqui. Não sei, porque na verdade essa mala grande que eu tenho aqui também eu deixo coisa guardada nela, sabe? Pra Dona Isabel guardar para minhas miudezas, algumas panelas, algumas coisas assim, eu deixo tudo nessa mala grande. Então vou começar a agilizar isso, né? Vamos ver. Vou dar um pulinho lá, depois vou no supermercado comprar umas coisinhas que estão faltando. Diz que tá sendo obrigatório o uso de máscara na rua. Não sei, vou ver mais ali a hora que tiver mais gente, né? Porque isso é um saco, né, gente? Da hora que você não tem muita gente perto, você pode ficar sem, né? Vou dar uma olhada, tá? Então, bora lá dar uma passeadinha aqui de manhã em Belmonte. Aquela lojinha que eu falei pra vocês, ó. A gente não chegou nem a abrir, coitada da loja. Vamos lá, então. Então, eu tava falando pra vocês, essa noite eu tive uma insônia danada. Até gravei o vídeo do pão pra vocês. Pra ficar fazendo alguma coisa, né? Ai, que coisa mais rica, meu Deus! Essas crianças tomando sol, Jesus Cristo, viu? Ai, belezinha! Então, gente, eu não sei se é porque eu comi alguma coisa muito perto de dormir, coisa calórica. Geralmente, quando a gente come. Olha lá! É pss, pss. Oi, nenenzinho. Ó, bebê tomando sol. Eu não sei se é porque eu como alguma coisa antes de dormir. Sei o que que é. Também não posso ficar muito na rua, porque estou esperando uma outra encomenda também, que já foi despachada, que eu vi no site da onde eu comprei, que ela já foi despachada, sabe? E aí, não posso ficar muito ausente de casa. Bom, vamos lá, tem gente de máscara na rua. Será que tá sendo obrigatório na rua também? Ai, isso é um saquinho, né? Aguento mais. Tá frio, tá 12 graus hoje, mas tá esse sol lindo, né? Então eu já falei, vamos dar uma volta, então aproveitar, porque previsão é de chuva de novo. Tava chovendo, chovendo, chovendo. E agora acho que vai fazer sol hoje e amanhã. E depois já vira o tempo de novo. Engordei, gente. Então acho que engordei mais todos aqueles quilos que eu tinha conseguido emagrecer no Brasil ano passado. Engordei tudo de novo. Não há quem faça emagrecer. Ai, como eu gosto de sair na rua e ver as pessoas falando bom dia. Ai, tão gostoso, né, gente? Esse contato com o ser humano, com essa simpatia do povo português. Vou entrar aqui na loja e ver o que que eu quero ver de preço, tá? Depois a gente já volta a conversar de novo. Comprei umas coisinhas ali, tá faltando para mim. Vou filmar para vocês lá em casa na hora que chegar, tá? Eu fui lá. Que tá sendo obrigado a usar na rua também a máscara. Ai, que saco isso, né? Aí o chinês, ele pegava um negócio e tossia. Eu tuf, olhava pra cara dele.
Aí ele pegava outro item e tossia. Eu olhava pra cara dele. Falei, mas que saco, né? Ainda bem que ele tava de máscara, né? Porque se tá com tosse, não é pra ir trabalhar, não é verdade? Já sabe que estamos numa pandemia que afeta o sistema respiratório. Aí o cara vai trabalhar com tosse, pô. Falta de responsabilidade, né? Bom, fazer o quê, né? Nem todo mundo tem consciência, né? Inferno, viu? Eu ia passar no supermercado, mas não vou passar, porque daí vou ter que deixar essas coisinhas aqui lá na frente e tal. Ó, gente, essas coisinhas aqui que eu comprei lá no chinês. Comprei um incenso que o meu tinha acabado e eu gosto para meditar e para aplicar reiki também. Comprei um de alfazema. É 45 cêntimos eu paguei esse. Deixa eu só confirmar aqui, peraí. Olha, essa comprinha toda aqui que eu fiz ficou em 8 euros e 60 cêntimos, tá? Esse incenso aqui é para ser 45 cêntimos. Eu não sei porque não acabei que ele não mandou especificado aqui os preços. Ó, tirou só a notinha do cartão. Esses chineses são fogo na roupa, viu? Aqui comprei duas cuequinhas. Eu gosto dessas cuequinhas aqui porque elas são... Deixa eu ver se eu puxo aqui para vocês verem. Elas são, ó, confortáveis aqui na perna. Não gosto de nada me prendendo, sabe, gente? Então, eu gosto dessas calcinhas que são mais larguinhas para ficar em casa, principalmente, sabe? Pra me deixar bem confortável. 1 euro cada uma. Então, esse aqui 45 cêntimos ou 50 cêntimos, né? Esse lápis aqui também não vi, deve ser 1 euro também. Comprei um sorinho fisiológico, achei pequeno, porque, na verdade, eu queria um maior, mas tá bom também, porque para viajar, né? Se sobrar, né? Até a viagem... Que o meu tá acabando pra fazer a limpezinha pra aplicar os produtos na pele. Tô usando soro fisiológico. 1,20 euro. Achei caro, mas essas coisas de saúde, eles têm subido bastante o preço em todos os lugares, né? Um algodão também, que eu comprei. 1 euro. Um algodãozinho de discos pra limpar o rosto. E aqui duas fitas adesivas pra embalar as coisas que eu vou deixar, né? 1,50 euro cada fitinha. Acabei comprando essas coisinhas lá, teve coisa que eu nem precisava, que era calcinha, eu tenho bastante, mas acabei comprando que calcinha nunca é demais, né? Bom, gente, então, o vídeo de hoje foi esse passeiozinho rápido que eu saí para aproveitar esse dia de sol, ó, abrir aqui um pouco também para entrar sol. Não posso abrir o vidro, porque aqui a gente abre o vidro, as moscas entram todas. Elas são desvairadas, essas moscas, mas pelo menos entra um pouco de claridade, né? Bom, eu deixo um grande abraço para vocês e vamos aí na sequência que tá chegando o próximo da viagem já. Deixo um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!